O que é desbaste? Quais são os tipos de desbaste? E qual que é a diferença entre desbaste e corte raso, tá? Primeiramente, vamos começar aqui definindo, né? O que é desbaste? Desbaste, para quem ainda não sabe, se você está começando ou se você quer entender melhor, você não quer ter dúvida, o desbaste é a remoção de árvores de um povoamento florestal, de tal forma que você não vai retirar todas as árvores daquele povoamento, tá? Numa floresta plantada, isso significa retirar algumas árvores dentro de alguns critérios pré-estabelecidos, né? De tal forma que você vai fazer o aproveitamento daquelas árvores, e aí nas árvores que vão ficar em pé, que não vão ser derrubadas, elas vão ter um determinado ganho silvicultural em relação a isso, tá? Já numa floresta nativa, a remoção parcial de algumas árvores significa como que uma simulação de uma condição natural da floresta nativa, tá? Uma floresta nativa, por mais que a floresta já esteja estabilizada, é natural que ao longo dos anos, algumas árvores maiores, mais velhas, mais debilitadas, elas caiam. Quando a árvore cai, aquilo ali como que abre uma clareira ali na floresta, e naquela clareira tem ali a regeneração, vem as árvores secundárias e assim por diante, tá? Então, o desbate, ele é essa operação de que, independente do povoamento florestal, você vai lá e tira algumas árvores daquele povoamento, tá? E quais que são, como que os tipos de desbaste, tá? Os tipos de desbaste, eles têm, dependendo do critério, eles têm várias classificações, né? Desbaste fitossanitário, que é o desbate de retirar árvores com critérios fitossanitários, ou desbate pelo alto, que são tirar as árvores mais altas, desbate por baixo, que é o processo de se tirar árvores mais baixas, tá bom? Então, existem vários tipos de desbaste, eu vou até como que explicar melhor aqui no decorrer da aula, mas existem vários tipos de desbaste a saber, tá bom? E aí, qual que é a diferença entre um desbaste e um corte raso, tá? É que o corte raso, caso você não saiba, o corte raso é o processo de você retirar todas as árvores ali de uma floresta, tá? Seja uma área pequena, seja um talhão inteiro, seja a floresta toda que você esteja manejando, seja floresta plantada ou nativa. Quando você faz o corte raso, por definição, você vai estar fazendo um corte de todas as árvores daquele povoamento, tá? Então existe essa diferença entre o desbate, que é a remoção de algumas árvores, alguns indivíduos ali da floresta, a diferença de desbate para corte raso. Então, no corte raso, você vai estar tirando todas as árvores, tá bom?